Olha o Zé! De volta com mais um vídeo para vocês, pessoal. O que é que trazemos hoje, Zé? Ah, megueira! Ah, o que é que foi? Estás surpreendido? Pô. Então, o que é que se passa, Zé? Não sei, não sei! Não sei, então vamos então aqui ter megueira, né? Banda brasileira. Brasileira, já estão ansiosíssimos para ouvir esta banda que ainda não conhecemos. Ora então, pessoal, megueira é uma banda formada desde 2016. Eles são do Brasil, como já mencionámos, são de Belo Horizonte. É uma banda de alternative death metal e o single que vamos trazer hoje é a música No One, que é do álbum Half an Hour of Butchering, deste ano. É muito recente, pessoal. Estou ansiosíssimos, é que eu já ouvi uns pelimpimpins, só uns segundinhos, e eu fiquei, ok, isto promete. Então os teus registros, está amigo. Tudo confirmado, não é? Não, então, vamos aos elementos aqui, da banda, não é? Ainda não está tudo. Calma, anda não, não interrompas o Zé. Peço desculpa. Anda lá. Então... É só eu. Então, vocalista, pessoal, nós temos o Juninho Rodrigues, na guitarra temos Jorge Ferreira, baterista Átila Smith e baixista Pedro Soares. São a banda, o pessoal que compõe os megueira. Por isso está tudo dito agora, ou ainda falta mais alguma coisa, Zé? Não se esqueçam! De quê? Inscrevam-se no canal. Ah, é isso. Olhem o sininho e esmurrem. Outra vez o sininho. Esmurrem o sininho outra vez, às vezes vocês. E o like também. Like, partilhem o vídeo. Partam o vídeo também se quiserem, mas partilhem o vídeo. Sigam o Jazz nas redes sociais, Facebook e Instagram. Estamos tão entusiasmados por reagir a megueira que o Jazz até se atrapalha. Estamos a despachar, vá, anda lá. Até já. Cá estamos de volta, pessoal. Anda lá, que eu quero ver isto. Anda lá, que eu quero ver isto. Música No One. Mas embora, Zé, que isto é novo em folha, já estou ansioso. Chegaste a dizer o álbum isso tu, não chegaste? Já disse. É o álbum Half an Hour of Butchering. Bom nome, bom nome. Ah. Era só para ver se estavas atento. Passado este ano, pessoal. Era só para ver se estavas atento. Estou sempre atento, amigo. No One. Calma, vou entrar nesta parte outra vez que eu gostei tanto. Estava a preparar ainda há bocado, pessoal, mas pronto. E desculpem lá, Zé, pá, esqueci-me por aquilo no ecrã grande, Zé. Eu pensei que isso já estava feito, Zé. É o canal de Zé. Mas pronto, seguindo em frente. Zé! O que é que tu achas da música? Oh, Zé, brutal, mano. Olha, faz-me lembrar assim umas misturas Slipknot e sabes mais o que é? E sabes eu mais o que é? Também, o que é? O que é? Pá. O que é? Sabes mais o que é? Qual é que é outra? Ah, Sofai. Também.
umas misturazinhas também. Estás a ficar a chatear para que eu estou a dizer aquilo que tu estavas a pensar, toma! Slipknot, já estava com isso em mente, por acaso sou-me ali um bocado também de Slipknot e gostei, claro. Somos grandes fãs de Slipknot. Mas é pá, estou a curtir o EMA, a música tá, tem uns riffs pesadões, meu, na parte do guitarrista, aqueles quando eu estava para parar, eu, epá, não. Esta parte está tão boa que eu não consigo parar. Que o guitarrista, que é o Jorge Ferreira, meu, oh, muito bom, meu, digo já. Eles todos, até o Batista é muito talentoso, o Attila Smith, todos eles, o meu baixista Pedro Soares também está excelente, meu. E claro, a voz do Juninho Rodrigues, meu, ouve. Grande a voz, mano, grande a voz mesmo, tens um vocal aí poderoso. Oh, os nossos irmãos, grande banda, meu. Adoro o growling do Juninho. Grande banda. Muitíssimo bom, meu, esta banda vai ser muito falada daqui para a frente, eles vão continuar a evoluir e cada vez mais e isto vai explodir, meu, porque eles são muito bons, já. Yeah. E oh, eu vi fiz uns vídeos dele no RCA. Sim, ao vivo. Também, sim, eles também já que estiveram em Portugal. Sim, lembro-me que a gente chegámos a ver isso até, eu contigo. É verdade. E agora vem cá novamente a Portugal e o Gesto, vou adorar ver isto. Não? Olha, até tínhamos toda a honra em vos conhecer pessoalmente. Oh, ah, pois era. Megera. Pessoal, se vocês estiverem a ver isto, nós adorávamos conhecê-los. Megera, bom, nós estamos muito fãs do vosso estilo, a sério. Vamos querer ouvir muito mais de vocês. Por isso, vamos lá. Por um bocadinho para trás, que este som está espetacular. Só pintar naquele parque. Tchaka-tchum. Este baixista, Zé. Vou ouvir outra vez, calma. Este baixista, Zé, já subiu já no meu top, pelo menos ali no meu top 5. Ouve, a banda toda já subiu mais um bocado ainda, mas sério, todos. O baterista é incrível, digo já, muitíssimo talentoso, Attila Smith, mano. Olha, eu curti a cena do. Faz-me lembrar o Fieldy dos Korn, com o meu Slapa. Um bocado dentro desse género, ouve, muito fixe, mano. Pedro Soares, meu, excelente baixista. Muitíssimo fixe, a música está muito boa, é muito bem construída, muito bem feita. Há ali uns cheirinhos de Slipknot, é verdade, na nossa opinião. Não. Curto aquelas partes também com o sintonizador, ali durante um bocadinho. Houve, muito fixe. A parte agora no fim, quase muito imprevisível, não sabias quando é que ia acabar. Zé, atenção que ele ia para parar! E depois ele. Oh! É, muito fixe, a sério, Megera, meu, que super banda, Zé. Yeah, Zé. Uau, vamos trazer aqui mais vezes ao canal, isso vos garanto eu, meu, nós garantimos isso. Sim, vamos trazer e vamos adorar vê-los ao vivo, vai ser um show do caraças, meu. Irmãos brasileiros, Megera, meu, pá, era um grande gosto e honra para nós, meu, poder-vos conhecer, meu, lá no Vortex, meu. Esperemos ter essa oportunidade, pessoal, era muito bom, mas nós estamos mesmo muito fãs de vocês e, pá, gostávamos muito de vos conhecer, como é óbvio. Por isso, não sei se queres acrescentar algo mais. Ele já falou tudo, já por isso. Não perco o próximo vídeo, porque, pronto, nós também não, né? Zé, empolga-se com bandas boas, é assim. Deixa.